Bienvenidos a Latinoamérica Piensa. No solo los quiero invitar a ver este programa, sino que nos acompañen a ver las próximas tres emisiones en un momento clave que transita América Latina. Elecciones en Brasil. Los sectores concentrados parecen haber logrado su objetivo, proscribir al candidato más popular en las futuras elecciones, Lula da Silva. En el primer programa Latinoamérica Piensa del año pasado, conversamos con Lula da Silva, a quien le preguntamos quién era el dirigente de mayor proyección y nos marcó a Fernando Haddad. En aquel momento dialogamos con el actual candidato a presidente del PT. Queremos invitarlos en este programa a conocer su pensamiento. Fernando fue alcalde de San Pablo y ministro de Educación en la gestión de Lula da Silva. Dialogaremos con él sobre las equivocaciones del Partido de los Trabajadores, sobre los desafíos de la integración para poder comprender este candidato que hoy es la esperanza de la principal economía de nuestro continente. La semana siguiente dialogaremos con Manuela Dávila, la actual candidata a vicepresidenta del Brasil. Y el sábado 6 de octubre, horas previas al inicio del comicio, analizaremos en profundidad el futuro, no solo de Brasil, sino de nuestra América Latina. Fernando Haddad foi confirmado como candidato do PT à presidência da República. O ex-presidente Lula escreveu uma carta em que fala da injustiça de sua prisão e dos motivos que o levaram a escolher Haddad para o seu lugar. Haddad é o coordenador do nosso plano de governo para tirar o país da crise, recebendo contribuições de milhares de pessoas e discutindo cada ponto comigo. Ele será meu representante nesta batalha para retomarmos o rumo do desenvolvimento e da justiça social. Se querem calar nossa voz e derrotar nosso projeto para o país, estão muito enganados. Nós continuamos vivos! No primeiro discurso como candidato à presidência, Haddad lembrou os feitos do governo Lula e pediu apoio aos militantes. É a hora de sair às calles com a cabeça em alto e ganhar esta eleição. Nós vamos a ganhar esta eleição por Lula, por el PT, por el PCdoB, por los movimientos sociales y por Brasil, porque Brasil merece esa victoria. Nosotros no vamos a desistir de este país. Es imposible pensar el desarrollo de América Latina o de Sudamérica si Brasil no logra superar su crisis. ¿Cómo ves hoy vos la realidad a partir del golpe institucional de cara al proceso electoral del 2018? Esse golpe tem requintes, né, de crueldade até. Porque ao contrário do golpe militar, que é um golpe aberto, esse golpe que aconteceu, ele nem foi reconhecido como golpe. A maioria da população acompanhou e apoiou o impeachment da presidente Dilma, porque não efetivamente imaginava que estava seguindo um roteiro constitucional. E ao final do processo, a decisão do próprio Senado foi contraditória nos seus próprios termos, porque afastou a presidente, reconhecendo que ela não havia cometido crime de responsabilidade, uma coisa sequer prevista na nossa Constituição. É como se o Senado tivesse reinterpretado a Constituição e sob a batuta do Supremo Tribunal Federal. Então, a população só agora, um ano depois do golpe parlamentar ou institucional, é que começa a perceber o real significado histórico do afastamento, que, na verdade, não pretendia recolocar o Brasil nos trilhos do desenvolvimento, mas, ao contrário, promover contra-reformas, desconstituindo os direitos previstos na Constituição de 88. Honduras, Paraguai, hoy Brasil, observamos como las élites conservadoras ya no buscan los tanques o el partido militar,
si no se apoyan en este partido judicial que se entromete en la política constantemente. Había un claro sinal después de la elección de Dilma de que el resultado no sería aceito. A ponto de que no dia seguinte da apuração, já se falava em afastamento. E por variados motivos, recontagem de votos, abuso do poder econômico, depois se inventou um argumento orçamentário, claramente um casuísmo, para que se justificasse perante o judiciário o afastamento. Mas ali foi uma combinação em que as instituições republicanas não funcionaram republicanamente, que é um problema da América Latina. As facções dentro das instituições que deveriam funcionar de forma republicana. Então, quando a república é tomada pela facção, você tem, na verdade, um jogo de força. Não é mais a democracia que está processando, mas é um jogo de força. E a partir de um jogo de força, a facção com mais armas consegue vencer. Sobre el ajuste económico que anunció este lunes su gabinete, la presidenta del Brasil, Dilma Rousseff, indicó que las medidas son necesarias y pondrá su empeño para que se cumplan. A presidenta Dilma Rousseff disse hoje que os ajustes econômicos são necessários para manter os programas sociais e enfrentar a nova fase da crise internacional. Empenharemos bastante. Pondremos um grande empenho. Primeiro para aprovar essas medidas, já que estas são necessárias. E não lo são só porque queramos aprová-las, sino porque passamos um momento que nos exige sair desta situação de recessão fiscal, lo mais rápido possível. Eu garanto às brasileiras e aos brasileiros que a necessidade imperiosa de promover ajustes na nossa economia, reduzindo despesas do governo, não afetará os programas essenciais e estruturantes do Ministério da Educação. E algumas decisões econômicas da própria presidenta Dilma Rousseff, pressionada por el sector del capital, ¿no? Que implica um ajuste mucho menor a lo que vemos hoy con Temer, ¿no? Que implica o intenta regular la inversión social y educativa por los próximos 20 años reduciéndola, tuvo un impacto en desmovilizar las propias bases del PT. Ah, no tengo duda. No tengo duda. A presidente Dilma reeleita, ela promove uma inflexão de discurso, de equipe, de plano de governo, que deixa as bases sociais que a elegeram atônitas e imobilizam essas bases. E o lado de lá, percebendo a fragilidade, moveu todo o aparato para que ela perdesse o respaldo que tinha. Então, efetivamente, aquela guinada, porque foi de 180 graus, não foi, se fosse de 30, as pessoas conseguiriam compreender, mas foi de 180 graus. Então, talvez ela tenha feito uma leitura política de que promovendo essa aproximação com os perdedores, ela ampliaria sua base de apoio. E, na verdade, ela ficou sem uma e sem a outra. Parece que o ajuste nunca tem limite quando é pedido para o mercado. Quando você começa a baixar a cabeça para o mercado financeiro, efetivamente, isso nunca levou nenhum país à estabilidade e ao desenvolvimento. É o contrário disso, né? Então, é uma conta que não fecha nunca, né? Passamos os 9 estados do Nordeste. O carinho ao Lula é unânime em todo lugar. Viva o presidente Lula! Meu querido companheiro Fernando Haddad, viveu o melhor período de investimento na educação brasileira nesse país. Estamos aqui em Garanhuns,
depois dessa decisão do TSE, para mostrar que o povo não sai da rua pedindo Lula. Muchas veces lo que uno observa, inclusive en los gobiernos populares de América Latina, es la dificultad de llevar de la idea del líder o de la máxima figura política a la decisión del Estado, ¿no? Cómo la complejidad que se presenta la decisión y el impacto en las políticas públicas. ¿Vos lo has vivido en una estructura tan grande como el Ministerio de Educación del Brasil? É sempre desafiador, né, você conceber projetos, elaborá-los, né, do ponto de vista legal, normativo, e a sua execução. Essas coisas podem ficar muito distantes no tempo, se não houver um encadeamento lógico de ações voltadas para a estruturação de políticas de Estado. Um dos grandes dramas das democracias latino-americanas é não conseguir consolidar políticas de governo transformando-as em políticas de Estado. Esse é um dos grandes dramas do nosso continente. No Ministério da Educação, o presidente Lula teve, na minha opinião, muita sabedoria em exigir de cada pasta a institucionalização, por lei ou por decreto, dos principais programas de governo e na perspectiva de consolidá-los enquanto políticas públicas que fossem imunes ao ciclo político, que não estivessem ao sabor dos humores da política. E, em grande medida, eu entendo que se logrou um êxito importante nisso, até o governo Temer. O governo Temer é um governo que tem o propósito de desconstruir muitas dessas políticas. Mas aí não é pela sua fragilidade, mas pela sua força. Não é porque essas políticas eram frágeis. Era justamente porque elas tinham uma incidência muito grande na vida nacional e esse governo tem uma outra perspectiva de construção do país. Agora, também uno deve analisar muitas vezes a incapacidade que han tenido os próprios processos populares em reinterpretar as demandas de sectores populares que a partir del éxito de las políticas públicas, de un Estado presente, de un Estado que distribuye, que intenta regular el mercado con sus complejidades, amplió en derechos, tanto derechos en el campo civil como en derechos en el campo económico. ¿Hay un proceso que implica que el Frente Progresista tenga la capacidad de reinterpretar esas nuevas demandas ciudadanas? Yo acredito que nos estamos diante de desafíos nuevos, ¿no? Em primeiro lugar, aparentemente, as velhas formas de mobilização e organização popular não são mais suficientes para contrarrestar esse ímpeto contrarreformista de governos neoliberais ou até de governos de extrema-direita, como estão surgindo com força em todo o mundo. Então, nós temos que lidar com novas categorias de comunicação que não estavam dadas. As redes sociais, por exemplo, têm um problema intrínseco a elas, porque elas não agregam, elas não são gregárias. As redes sociais, elas forçam a atomização do indivíduo, né? Pelo próprio modelo de negócio, em que as pessoas procuram se revelar e interagir com quem tem a maior identidade com seus pontos de vista. Isso é o contrário de uma assembleia de trabalhadores. Isso é o contrário do que acontece num sindicato, num centro acadêmico, num diretório acadêmico, onde você vai com uma posição e sai com outra, em virtude de uma interação, de uma dinâmica de grupo que faz com que você submeta à crítica os seus pontos de vista, sendo obrigado a ouvir o contra-argumento e, eventualmente, se transformando nesse processo. Essa interação não está acontecendo da mesma maneira mais na sociedade. Então, nós temos que encontrar novas formas de comunicação que prescindam do líder carismático. Porque nem sempre o líder carismático estará disponível. E quando ele não estiver disponível, quem vai substituí-lo na comunicação e na organização
da população na defesa dos seus direitos. Alguns de nós nos quisieron formar em um mundo que era um vale de lágrimas para ir a um paraíso. Não te las debo. O paraíso é este. Ou a condena é este. E é esta vida a que hay que pelear para que a gente viva melhor. Se queremos fazer de nossa América, como diz a Declaração de La Habana, um território de paz, deve essa paz debe fundamentarse en la libertad, ¿no? Debemos liberarnos de esos neocolonialismos y para eso hoy más que nunca es imprescindible la integración. Apesar da nossa diferença, nós hoje estamos convencidos que não existe saída individual para nenhum país. Não existe saída individual. Ou nós encontramos soluções conjuntas para financiar a nossa infraestrutura, ou nós encontramos soluções conjuntas para facilitar o nosso comércio, ou nós não teremos solução. Sempre se dice que o caminho único nos pode levar ao primeiro mundo. Se vamos separados, o caminho é o quarto mundo, ¿no? Então, todos hablamos de integração. Agora, ao momento de profundizarla, ¿cuáles são as principais limitações, inclusive en el campo de la industrialización de nuestras economías? O avanço da integração latino-americana ocorrido na última década não está à altura das lideranças que nós elegemos. Lula é muito grande, Kirchner, Chávez, Rafael Correa, Evo, são grandes demais para o resultado que nós atingimos. Os resultados são pífios, perto das possibilidades que estavam abertas. E por que, Fernando? Eu acho que houve muita timidez. Nós acreditamos, talvez, que o tempo estava a nosso favor. E não existe tempo a favor no mundo subdesenvolvido. O tempo está sempre contra. Então, nós não tivemos o sentido de urgência de que aquele ciclo pudesse se esgotar e que nós estaríamos em situação muito delicada para estabelecermos uma integração mais radical no presente momento. Achávamos que o ciclo de commodities, o comércio com a Ásia, tudo isso ia nos favorecer numa integração que pudesse se dar num passo mais lento. E nós fomos surpreendidos pelo tempo histórico, que nunca é aquele que nós gostaríamos que fosse. E quanto ha pesado a influência dos fatores externos, não? Os Estados Unidos, o capital internacional especulativo e a própria colonização mental de nossas elites, ¿no? Muchas veces del propio sector industrial que incentivaban la enemistad entre nuestros países más que la integración. Deixa eu te fazer uma contraprova, né? Você acha que o Helmut Kohl, quando tomou a decisão de promover a reunificação da Alemanha, olhou para os banqueiros, para os industriais, ou para o FMI, ou para o Banco Mundial, ou tomou uma decisão soberana, no melhor sentido da palavra, em busca de algo que colocou a Alemanha no centro hegemônico da Europa até hoje? Faltou essa visão, né, de que nós estamos diante de uma oportunidade histórica única, que provavelmente não se repetirá tão cedo, e que isso exigia um grau de desprendimento de cada um dos governantes a ponto de assumir risco, de eventualmente ter perdas no curto prazo, mas imaginando os ganhos de médio e longo prazo advindos da integração. E neste momento que transita a América Latina, para vós estamos ante um fim de ciclo ou um repliegue temporal? Olha, depende do que nós fizermos em relação à conjuntura atual. A conjuntura é muito difícil para todos, mas isso exige, da parte dos Estados, uma consciência histórica de que, se nós não fizermos nada grande, nós de novo vamos voltar para a nossa irrelevância tradicional. Nós temos duas alternativas. Ou nos resignarmos, mais uma vez, à nossa condição subalterna, ou nos desafiarmos a pensar um projeto grande, que envolve riscos, mas qual é o risco maior?
permanecermos como estamos ou assumirmos alguns desafios que podem nos tornar relevantes no cenário internacional. Se corrigirmos nossos erros, se superarmos a inércia, se quebrarmos o imobilismo e se recuperarmos a alma criativa e o espírito de empreendedorismo que sempre foram a marca de São Paulo. O mais fundamental, porém, é agregarmos a tudo isso uma profunda consciência social. Cada projeto individual, para sua realização, depende do projeto coletivo, depende do funcionamento da cidade, depende da generosidade dos cidadãos uns para com os outros. O Brasil mudou e mudou para melhor pela força da classe trabalhadora. E o maior patrimônio político que a classe trabalhadora construiu no Brasil ao longo dos seus 500 anos de história tem nome: é o Partido dos Trabalhadores. ¿Y cómo te percibís vos en los próximos años como actor dentro del Partido de los Trabajadores? Estoy siempre a disposición de la izquierda, en general. Yo soy un profesor militante. Tudo que eu escrevo, tudo que eu penso, tudo que eu reflito tem a ver com a transformação necessária do Brasil num país mais justo, num país que garanta mais oportunidades para as pessoas. Eu não consigo tolerar tanta desigualdade. Como eu não sou político tradicional e profissional, eu não tenho apego a cargo, eu tenho apego a projeto. E como militante de esquerda, como vês a situação de Venezuela hoje em dia? Com muita preocupação, porque eu acredito que o processo todo está sendo muito mal conduzido, né? Inclusive pelo governo. E a Venezuela tá chegando a um impasse institucional em que não se prevê uma superação, né? Então, é uma situação muito delicada, porque o Maduro não é o Chávez. E, efetivamente, a condução do processo vem se dando de uma forma que vai permitir a essa nova direita que surge no continente contestar e isolar a Venezuela. Tudo que não precisa acontecer nesse momento. Porque um eventual isolamento da Venezuela nesse momento vai acabar de sepultar qualquer superação positiva da crise. Aumenta ainda mais a responsabilidade de Brasil, de Argentina e de México, né? Pensarem o continente como um todo. É uma coisa muito séria, porque depois que afastaram a presidenta Dilma sem crime de responsabilidade, eles tinham um problema muito sério para resolver. Como é que eles iam resolver 2018 com o Lula solto? Lula livre, Lula inocente, Lula presidente! Gracias, Fernando. Tenemos una última sección en el programa. Preguntas cortas y esperamos respuestas cortas. ¿No? Vos naciste un 25 de enero, el mismo día del aniversario de la ciudad de San Pablo. ¿Estabas predestinado para ser alcalde de esta ciudad? Yo puedo te decir que la paixão que yo tengo por São Paulo, ela é antiga e muito autêntica. Eu não sei se eu estava predestinado, porque eu sou o segundo prefeito da cidade, nascido dia 25 de janeiro. Antes de mim, Jânio Quadros. Nasceu dia 25 de janeiro também. Fernando, qual seria tu crítica ou tua autocrítica por tu passo pela gestão pública? Eu creio que depois da crise de 2013 no Brasil, que teve como epicentro São Paulo, nós não fomos capazes de desenvolver um trabalho de comunicação à altura do desafio histórico. Então, para nós, aquilo foi
espantoso. Nós trabalhamos, mas não comunicamos o nosso trabalho da maneira como nós deveríamos. E Fernando, qual deveria ser o slogan que lleve ao PT à presidência em 2018? Talvez a volta da esperança, porque é disso que nós estamos precisando. Es una esperanza que no solo necesita el pueblo brasileño, sino también creo que es la esperanza que necesita Latinoamérica. Uno no puede imaginar el desarrollo de nuestro continente si Brasil no recupera su institucionalidad, si Brasil no recupera un gobierno popular. Pensarnos como un todo, pensar la patria grande, que nos permita salir de la periferia y poder ocupar un lugar central en la discusión de las problemáticas del mundo. Bueno, muchas gracias, Fernando. Gracias. Terminamos este programa siempre, en esta época de las redes sociales, haciéndonos una foto. Ocho. ¿Te parece? Ah, muito bom. En el próximo programa Latinoamérica Piensa, dialogaremos con Manuela Dávila. Militante comunista, es la actual candidata a vicepresidenta de la fórmula que lleva Fernando Haddad y representa al Partido de los Trabajadores.